Vamos ver. Não tem essa, velho. Pode dar uma acelerada do lado do bicicleteiro. O bicicleteiro não vai cair. Matou o pé lá. Pra você ver que cair. O cara pode levar uma acelerada na orelha. O cara não vai cair. Eu falei que foi uma farsa, negada. Não, não foi. Foi montado o bagulho, velho. Você acha que o cara vai cair? Vai levar um susto, mas não vai cair. Passei bem no ladinho ainda.